onde tá o padrinho. Você tem que ficar ao contrário do vento. É, fica do lado do papai, do padrinho. Padrinho. Dá a volta por lá, ó. Não mexe, não. Dá a volta por lá. Isso, vai, vai. Vai, João. Muito bem, João foi esperto. Vai, Bibi, Dodó. Vai, Bibi. Só que vai por ali, Bia. Então, segura aqui. Sem jogar nada na fogueira. O titio joga, espera. Não joga, não. Queimar tudo logo. Eu quero O tanto Zezé não jogar. gosta de fogueira, não, meu. Bia, vem pra cá, filha. Eles não gostam do cheiro, né? Ah, não pode, né? Ficar de queimada, né, velho? Ficar tem medo.